Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Gente, acordei agora, porque a gente tá indo dormir muito tarde, aí eu acordei um pouco tarde, na verdade 9 horas, né? Minha consulta tá marcada pra 10, hoje eu vou na outra consulta do pré-natal. Hoje é que eu vou tirar todas as minhas dúvidas com o médico, entendeu? Tô até vendo, eu vou sair de lá só amanhã, porque eu tenho muita dúvida. Acho que a gente que é assim, primeira viagem, a gente não entende muitas coisas, né? Então eu tô com bastante dúvida. Hoje eu vou levar meus exames, né? Minha ultra, tudo direitinho pra ele ver, porque eu só tinha feito, aí falta levar. E aí é isso, vou levar vocês comigo aí no dia. A gente também acho que vai passar o carro pro nosso nome, porque o carro ainda não tá no nosso nome. Tá no nome da outra moça ainda, porque foi uma correria essa semana. Mas a gente vai ver se transfere hoje, porque nosso prazo tá acabando, né? Mas é isso, gente. Espero muito que vocês gostem, tá bom? Tá Não chegando agora, esqueçam já de clicar no deixa aquele gostei, like aí, a meta de 20 mil né? likes lá, que é muito importante, mas vocês estão gostando de vídeo, tipo de Aquela. conteúdo que a gente tá mandando aí pro YouTube. E é isso aí, vamos acompanhar nosso dia. Não Né? sei se vai dar pra gravar, né, amor? Lá no A médico. gente. É, no médico No também não tem médico como você pode. ficar gravando, falar com o médico. Ô, tô gravando vlog aqui, tá? E fica. Da onde Ele, meu vlog? né? E ele fica filmando aí. Mas enfim, se estiver chegando agora, seja muito bem-vindo, tá bom? Eu te convido a se inscrever. E o nosso Instagram fica aparecendo aqui na tela também. Vocês acompanham a gente bem de pertinho por lá, tá bom? Bora lá seguir a gente. Sim. Melzinho, o que você tá Vai, amor. falando? Onde você vai? Que você tá falando aí que mamãe tá ouvindo você falar? Você tá falando? O que você viu? Você tá falando? Aí eu já separei aqui minhas coisas, gente. Eu vou perguntar a ele sobre algumas coisas, né? Primeiro, eu vou perguntar sobre esse chá. Eu tirei aqui um sachê. E, gente, esse chá vem tão pouquinho. Ele é muito cheiroso. Eu vou perguntar a ele se eu posso, porque eu vi que aqui tem chá preto. Eu não sei se eu posso ingerir chá preto, né? Sobre essa pomada. Essa pomada aqui, olha. Que é a pomada que eu uso pra. Como fala? Para dermatite. Pra dermatite, eu vou perguntar. E aqui no celular também, ó. Tem algumas coisas. Ah, vou perguntar também sobre o Materna, se eu preciso tomar ácido fólico separado. Sobre esse shampoo aqui também, ó. Porque ele é o shampoo também de dermatite. Aí vou perguntar se eu posso usar. E também, gente, vou perguntar sobre essa tabelinha aqui, ó. Se eu posso contar por essa tabela. Opa. Por essa tabela aqui. Ou qual é a tabela que eu conto minhas semanas, né? Porque essa daqui fala que 9 a 12 semanas, 3 meses. É isso que eu tava falando pra vocês, entendeu? Mas aí eu vou perguntar aí. E aqui estão meus exames. Minha caderneta, minha ultra, tudo direitinho. Então, é 10 horas que tá marcado. E eu já tomei vacina também. Até esqueci de falar pra vocês. Eu já fui lá pra tomar, mas eu tomei só de gripe. Não tomei outra vacina. Ela falou que parece que é com 20 semanas que toma uma outra. Então, por enquanto, tomei só essa. Ela viu meu cartão, tava tudo certo. Aí tomei só de gripe. E é isso, já tô enjoada. Toda manhã é isso. É abrir o olho, gente. É surreal. Eu abro o Também olho você não acorda de olho e. aberto, aí você não enjoa. Ó. Amores, eu já fui no médico, meu irmão tá aqui, gente. Viemos aqui agora resolver os problemas do carro. E aí, vou conversar com vocês um pouquinho. A gente tá aqui, a gente tá sem máscara, mas a máscara tá na bolsa, porque a gente ainda tá no carro. Mas eu já ponho de uma vez, porque senão depois eu esqueço, né? Mas eu fui lá, gente. Nossa, demorou um ano. Meu médico tava marcado pra 10 horas. Ué, o que ele tá fazendo? Dando ré. Lendo trânsito. Mas o médico tava marcado pra 10 horas. Eu fui atendida 11 horas. Gente, nossa, a gente fica bem irritada, mas depois a gente entende, né? Teve imprevisto lá com uma moça, teve que encaminhar ela pra maternidade, enfim. Mas ele olhou, né, meus exames e eu dei uma infecção na urina. Aí ele já me passou antibiótico. Ah, não sei se é antibiótico, ele me passou um remédio pra tratar, né? Daí eu já vou comprar hoje o remédio de uma vez. E aí, gente, ele me encaminhou também pra. Olha, gente, o tamanho! Nossa, é enorme!
verdade, eu espero. Aí ele, olha só, eu falo com vocês, mostra coisa, enfim. Daí ele vai. Sim, você tá gravando, é... entrei no meio, falando até que. Tá vendo? Aí ele vai me encaminhar pra um médico especialista em glicose, essas coisas, né? Pra ter certeza se eu não tô com diabetes gestacional. Mas eu acho que eu não tô, gente. Porque eu já tinha feito exame, acho que há uns um ano ou dois anos atrás. Acho que dois, né, amor? É, acho que eu não era casada ainda. E já tinha dado 96. Então ele falou que é só pra ter certeza mesmo. E, ah, perguntei ele do materna. Ele falou que eu não preciso tomar o ácido fólico, porque o materna já tem a quantidade que eu preciso de ácido fólico. E ele falou que o sulfato ferroso é no segundo trimestre da gravidez. E aí, ah, também, uma coisa que tá encucando todo mundo, que é sobre a tabelinha. Não sei se tá saindo bom a voz, mas enfim. Sobre a tabelinha, gente, ele falou que a tabela que eu tava usando, como eu mostrei pra vocês, tá certa. Que 9 semanas eu tô entrando no terceiro mês, entrando. E aí, com 12ª semana, é minha última semana no terceiro mês. Então, ele falou que tá certo do jeito que eu olhei também. E acho que é isso mesmo. E é isso, essa semana eu já entro na 9ª semana já. Mas, no mais, acho que falei tudo, né, amor? Ah, o chazinho, ele falou que eu vou poder tomar. Aquele chá, ele falou que pode tomar. E aí, mandou tomar água. Falou que com certeza pode ser a falta de água. Aí, ele me examinou. Gente, de manhã, olha só, 10 horas, tá? Eu tinha acabado de acordar. Minha pressão tava 10/8. Pra vocês terem ideia, baixinha, né? Mas a moça falou, né? Que é porque é de manhã. Graças a Deus, porque eu tava vendo que pressão alta é muito perigoso. Mas, enfim. Então, acho que eu atualizei vocês de tudo que ele me falou lá. Aí agora a gente vai resolver aqui. Vou também enviar a caixa pra ganhadora do sorteio. Tô até esperando pra ver se ela me mandou o CEP. Mas meu irmão conseguiu achar um ali. Vamos ver se vai dar certo. Então bora com a gente. Ai, gente, já deu errado lá no cartório. Tem que agendar. Aí eu passei aqui, olha. Nossa, muita coisinha legal. Só que tem música. Não sei se vai dar pra gravar. Gente, com isso tudo de corona, essas coisas, tem que ir agendar. Então acho que só no final da semana ou semana que vem. Aí eu passei aqui que eu vou comprar um cesto de roupa suja. Vamos achar aqui um. Aí eu mostro pra vocês. Gente, eu vou levar esse daqui, ó. E daí eu vou pintar ele de rosa. Porque não tem rosa. Aí ele é assim. É assim, ó, a tampa. Aí, ó. É bonitinho. Todas as suas roupas vão dar roupa. E as suas também, né? Eu só lavo roupa uma vez por semana. Quem? Tem que aproveitar que tem carro e dá pra levar. Porque antes a gente jamais poderia comprar. Tá tirando, né? Tá tirando o nosso carrinho. Ai, que bonitinho, gente. Sonhozinho de criança, olha. Já vou comprar um brinquedinho pro baby. Quando vai ser no banheiro, não vai saber se a água tá quente. Ah, tá, eu sei olhar, é só pôr o cotovelo, eu aprendi isso. Ah, gente, uma coisa que eu achei muito legal foi isso daqui, olha. Esses mantimentos. Aí já é escrito, olha, arroz, feijão. R$15. Nossa, olha que bonitinho esse de coração. Nossa, achei muito bonitinho esse. Isso aqui deve ser de criança, né? Ela tem chupeta. Ah, é, depois eu vou querer comprar mesmo esses que tem tipo pianinho. Ah, esses aqui, ó. É esses aqui, ó. Que tem, que põe o pezinho. Esse aqui vai ser mó duro, tio. Deve estar bem legal. Olha esse, que legal, ginásio divertido. Nossa, gente, muita coisinha legal. Olha, esses aqui são de... É vidro? Não, esse é plástico. No, aqui tem um monte, gente. Olha que legal. Olha só que bonito esse. Bom, gente, chegamos aqui na Malu, no cantinho da Malu. E fomos lá na rua resolver a parada do carro e não adiantou nada, porque lá no cartório também não tá funcionando. Você chega lá, não tem ninguém sendo atendido, eles não te atendem, porque você tem que agendar. Aí a gente teve que ir lá agendar. Teve que mandar a mensagem no WhatsApp, aí agendou pra quinta-feira, aí a gente tem que ir no cartório pra reconhecer firma, documento, depois levar no despachante pra fazer
transferência, né? Então quinta-feira a gente tem que voltar na rua. Tava comendo frango frito, minha mãe fez. Amo. Ah lá, nada não. E a gente comprou o Subway, né? Porque a gente não almoçou até agora. Cantinho da Malu não está. No cantinho da Malu. Bom, gente, chegamos em casa. 8h30. Né, 8h30, ficamos, tipo, tarde toda, né, lá na sua mãe, praticamente, depois daquela hora que a gente comeu. Né? Ficou lá, conversando. Gente, eu já comprei o remédio, esse aqui, ó. Né? R$10, até que foi barato. Que é pra infecção da urina. Aí é pra eu tomar durante 7 dias, 28 cápsulas. Aí eu vou tomar ele, 7 dias. Aí o médico falou pra eu esperar mais 7 e depois ir lá refazer o exame, né? Pra ver se saiu, se foi curado. E aí ele é pra tomar de 6 em 6 horas. Tava até falando com o Gê, acho que eu vou tomar ele meia-noite. Porque se eu tomar agora, eu vou ter que acordar de madrugada. Então, meia-noite. Você toma 6. Eu acordo 6. Meia-noite, 6, meio-dia e 6 horas da tarde. E depois meia-noite. E a gente sempre vai dormir tarde, então acho que vai dar certo. É melhor. 28 cápsulas. Caraca, remédio demais. 4 cartelas, olha isso. Célula. Deve que grávida pode tomar, né? Porque se ele me indicou. É. Enquanto a gente. Ah, e eu vou provar o chá. Provar se é bom. Não, deve ser pra tomar o chá. Mas agora eu vou tomar um banho pra editar vídeo. Ah, e aí a gente comprou. Vou mostrar, né? Eu. Nosso cesto. É, a gente só comprou isso. Não, é só porque a gente tava precisando mesmo. A gente nem ia comprar nada. Mas. Compramos um cesto. E agora sim, todo mundo falando. Não é, vocês falaram, compra o cesto, compra o cesto. Que lá era o nosso cesto, tá? Só que agora ficou grande. Aí com o baby ainda não vai ser pior ainda. Até ela começa a lavar roupa todo santo dia. Você gostou, meu amor? Olha, eu comprei essa flor aqui, chama Capuchinha Dobrada Surtida. Nossa, que nome! Né? Vou ver como fica aqui na lavanda. Será que põe de qual lado, gente? Né? Comenta aí, desse lado ou do lado de lá? Ou deixa escondidinho, acho que é melhor escondidinho, né? Vai atrapalhar chegar no tanque, né? Mas nós vamos chegar muito. Hã? Vai atrapalhar tirar as coisas, né? Ah, é. Até da hora que foi tirar alguma coisa. Ah, ele é bonitinho, pode ficar aqui. Mas cheio de roupa, né? Ai, mano. Você quer um cesto vazio? E, gente, será que tem que lavar? Acho que não. Não. É a roupa suja. Você vai lavar mesmo. A roupa já tá suja. Vai lavar a roupa. É. Depois eu passo um álcool só aqui por fora, que é onde a gente fica pegando, né? É. Aí depois a gente vai tentar pintar. Vamos ver se vai dar certo. Tem um spray ali, depois a gente tenta pegar um spray rosa. Mas agora com esse negócio de corona. Só não tá fechando, mas coube. Né? Mas ainda ficou roupa aí dentro? Não, onde? Dentro da mala? Não, ficou não. Saiu tudo? Ah. Mas agora a nossa já não cabe aí, o que a gente vai tirar agora? É, aí vai ter que ir jogando por cima. É, ele combinou com a mãe. Bom dia, família. Hoje já é outro dia, ontem a gente acabou que não fez mais nada à noite, né, amor? Nem sei qual foi a última coisa que a gente fez ontem. Chegamos. Não, a gente chegou e não fez mais nada, né, ontem. E eu já tô arrumando minha bolsa aqui. Colocar minha marmita aqui na minha mochila, que hoje eu tô indo trabalhar. Porque ontem eu fui levar a mozão no médico. E a gente foi resolver as coisas na rua. Mas ela já acordou. Nossa, enjoada. Ela já acorda enjoada. Sabe o que eu li ontem no meu Instagram que você falou? É, você comer biscoito de água de sal em jejum. Diz que ajuda a tirar o enjoo. Comer antes de escovar os dentes. Já tomei um remédio, ainda pior, ainda parece remédio. É? Nossa. Ai. Talvez é bom tomar com leite, né? Meus amores, acabei de acordar. Tô aqui fazendo pão. Vou comer só um lado do pão, só assim. Porque eu nem tô com apetite. Aí depois eu vou dar uma organizada aqui. O fogão tá até limpinho. E vou ver se eu tenho sabão pra começar, ó, lavar roupa. Eu já tomei, né, o remédio, gente. Aquela hora que o Gê saiu, eu tava muito enjoada.
Nossa, muito enjoada mesmo. Agora eu tô melhor, sabe? Menos enjoada. E aí, igual teve umas meninas, eu já falei lá no meu Instagram, né? Que eu dei infecção de urina. E aí mostrei o remédio. Aí teve uma menina que falou que esse remédio faz o xixi ficar laranjado. Realmente, gente, meu xixi já tá muito laranjado já. E olha que eu só tomei dois ainda, hein? Olha, gente, aqui no despertador, olha, eu coloquei um monte, tá vendo? 10 horas, primeira refeição, que é a hora que eu costumo levantar, então eu já deixei assim. E aí tem gente, nossa, levanta tarde. Sim, gente, eu vou dormir bem tarde, eu vou dormir meia-noite, uma hora da madruga, né? Então eu acordo assim, ainda mais agora, né? Que diz que quando o bebê nasce a gente não dorme, então eu vou dormir tudo que eu tiver que dormir. Aí, 11 horas água, mas assim, eu vou tomar antes, se eu lembrar. Isso aqui é só se caso eu esquecer de tomar água, né? Aí aqui uma hora o almoço, aí deixei de hora em hora pra me lembrar de tomar água. Aí aqui o lanche da tarde, 4 horas. Aqui tipo uma jantinha, não vai ser janta. E se eu ainda sentir fome, uma fruta, 10 horas. Acho que tá certinho. E aí de uma em uma hora tomar água. Meus amores, já troquei de roupa pra começar, né, o dia aí. E aí vou mostrar pra vocês a caixinha que chegou aqui, olha. Gente, essa caixinha é da Glambox, né? E tem gente que já até conhece essa caixinha, né, já sabe. Só que eu acho que tem muita gente nova aqui no canal. Glambox é o maior clube de assinatura de beleza da América Latina. Ou seja, você vai lá, assina e todo mês você recebe uma caixinha na sua casa. Eu costumo falar que é tipo recebido, né? Porque todo mês tem uma caixinha nova cheia de produtos de beleza. Tem produto pra cabelo, pra pele, pra unha, pra pele do corpo, pele do rosto. Enfim, gente, são diversos tipos de produto. E aí vocês têm cupom de desconto, tá bom? Que eu vou deixar aqui na descrição. Eu sempre recebo a pergunta se tipo, vale a pena a Glambox. Gente, no meu ver, vale a pena. Porque os produtos daqui dessas caixinhas são super de ótima qualidade. E produtos caros, porque eu sempre pesquiso e somo. Tudo que vem na caixinha costuma sair bem mais barato. Como assim, ó. Se somar tudo que vem na caixinha pra comprar separado, sai bem mais caro. E aí, com a assinatura, o valor da assinatura vale super a pena a caixinha, tá bom? E vou deixar o link do cupom aqui, tá bom? Na descrição pra vocês. Que aí vocês vão lá, conferem o valor direitinho. Tem 3 tipos de assinatura: a mensal, semestral e a anual. E aí lá tem o valor de tudo direitinho com desconto já. Que linda! Gente, sem contar as caixinhas que são top, né? Olha essa que bonita. Caraca! Amei! Vamos ver. Veio unha postiça. Gente do céu, eu nem sei usar isso. Olha só, que legal. Olha só, já pintadinhas, vermelha. Nossa, eu nem sei usar unha postiça. Veio aqui esse negocinho, sistema de espuma. Ah, é pra passar no rosto. É tipo uma amostra grátis, olha. É uma espuminha pra passar no rosto. Veio também esse aqui. Máscara nutritiva capilar. Nossa, olha isso, gente. O potinho de máscara. Super grandinho, que rende pra caramba, né? É rosa. Nossa, tem um cheiro muito forte. Muito forte. É um cheiro diferente. Olha só, gente. Super consistente, ó. Nossa, tem um cheiro de uma coisa que eu conheço. Mas não tô conseguindo lembrar. Veio esse aqui também. Deixa eu ver que é esse. Eu tenho... Nossa, esse aqui eu não... Ah, gente, esse acho que é um perfume. Meu Deus. Caraca, muito cheiroso. Olha isso, gente. Deixa eu mostrar a embalagem pra ver se vocês conhecem essa marca. Nossa, muito cheiroso. Olha, e é daqueles perfuminhos que cabe dentro da bolsa. Olha que legal. Aí ele é assim. Opa, agarrou. Olha só. Amei.
Nossa, super cheiroso. Muito bom. Veio esse aqui também. Vamos ver o que que é. Que lindo! É um batom! Meu Deus! Olha que lindo! Tá parecendo que é um batom. Será que é batom? Acho que não é batom, gente. Porque tá falando, aplique o produto diretamente onde desejar. Ah, acho que é. Será que é? Não, tá parecendo batom. Mas não tá com cheiro de batom. Vou pesquisar. Nossa, não sei mesmo. Me contem, o que vocês acham que é? Bem assim, olha. Vem essa caixinha, por isso que eu acho que não é batom. Olha, gente. Essa caixinha aqui. E ele é assim. Não sei se é batom. Tô achando que não é. Depois eu mostro pra vocês aqui dentro da caixinha, que foca melhor. Veio esse aqui também, SOS 3 minutos, shampoo reconstrutor. Nossa, gente, que massa, recupera o frio, frio, os fios, olha só. É por isso que eu falo pra vocês que super vale a pena, olha o tanto de coisa que veio nessa caixinha. E veio mais esse aqui também, que é um álcool em gel, nossa, gente, que top. Álcool antisséptico. Ele é hidratante. Nossa. Olha só. Amei, gente. Dessa veio muita coisa nessa caixinha. Veio super mega recheada. Vou mostrar pra vocês de pertinho. Olha só, gente. Que caixinha recheada. O álcool em gel. Aqui é o shampoo. Olha só esse 3 minutos. Parece que é um shampoo reconstrutor. Depois eu vou testar e falo pra vocês. Essa máscara aqui também, olha, já vou testar. A unha. Gente, achei demais. Já vem pintada. Aí aqui é o perfume. E esse aqui, que eu não sei o que que é. Que eu vou ver. Eu acho que é tipo, eu acho que é tipo iluminador. E esse aqui, ó. Nossa, olha isso. Bora lá garantir a caixinha de vocês, tá bom? Que eu vou deixar aqui na descrição. E tô apaixonada por essa caixinha. Super recheada. Gente, eu vou lavar aqui. Eu vou lavar essas toalhas junto com o forro de cama. Porque elas são só duas e não solta tanta linha, né? E aí eu vou lavar só o lençol do forro de cama, que é o lençol de cima, porque o de baixo é branco. Aí eu quero deixar com a água sanitária. Mas eu preciso comprar, né, a água sanitária primeiro. Agora eu vou lavar essas louças. Gente, já passou da hora de eu almoçar. Eu não consigo almoçar na hora. Incrível. Era pra almoçar uma hora. Já são 1:30. E eu ainda não almocei. Eu ia fazer salada, né? Mas, gente, só de pensar agora em fazer a salada, eu já tô muito mal de enjoo. Nossa. Shaking, but not stirred. Just a lesson that I've learned. And so it goes. Tables turn. When I think about the way you used to be, when I think about
Gente, eu queria ter creme de leite, deve que ficar muito bom, mas como eu não tenho, aqui eu vou colocar só assim mesmo, vou pôr um pouquinho de colorau e milho. Eu não vou pôr molho, porque acho que vai ficar melhor sem molho. Aí eu vou colocar assim pra ele ficar mais sequinho, eu queria muito molhado. Gente, essa panela aqui vai ser pequena. Aí vou voltar aqui pra panela que tava fazendo o macarrão. Vou colocar aqui agora milho verde. Opa! E vou colocar ketchup. Come on now, come on, won't you come with me? Time to let it go and be free. Won't you come and breathe the open skies? Come now, come listen to the melody. Slow it down, put yourself at ease. Time to live it life. Get away from the do's and don'ts. Get away, don't let it go. Pronto, gente, já vou colocar o macarrão. Nem esperei ele escorrer direito. Pronto, gente, olha, ficou assim. Ficou com uma cara ótima. Agora eu vou comer rapidinho. Já passou da hora. Pronto, gente, já comi. Daí deixei o resto aqui. De noite já vai amar esse macarrão. E aí já lavei todas as louças. A roupa aqui também já ficou pronta, mas tem que esperar o G, né? Não vou estender. E aí, acho que já vou encerrar o vídeo, que deve ter ficado enorme, né? Bom, meus amores, então é isso. Já vou encerrar o vídeo, gente, por aqui. Agora eu vou ver se eu começo um outro vídeo, né? Mas, enfim, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece de clicar no gostei, tá bom? Se inscrever aqui no canal se tá chegando agora. E a palavra-chave vai ser médico, porque foi dia de médico, né? Se você deixar até o final, comente aqui médico. E é isso, um big beijão. Até o próximo vídeo. Tchau!